atividade que está acontecendo é a Copa da Floresta. Essa Copa, que é um evento esportivo, tem a importância para essa comunidade e para os demais polos em fortalecer os vínculos entre as comunidades, né? Trazendo interação, trazendo o esporte, garantindo o direito que esses jovens têm ao esporte, lazer, fortalecendo esses vínculos entre as comunidades, entre os participantes. A articulação, a organização, ela vem acontecendo entre FAS, Prefeitura, juntamente com as suas secretarias e as associações de moradores dos polos que participam do projeto em si. Muitos não têm essa oportunidade de estar aqui e hoje a gente está tendo, a gente já ganhou 2 vitórias consecutivas em seguida no mesmo dia. E eu agradeço muito, tenho muito orgulho de estar aqui participando de tudo isso, porque isso é muito importante para mim, eu acredito que por todos os meus colegas da Polo. Socializar para os jovens é muito importante, conhecer outras pessoas, então nós só temos a agradecer a FAS por promover um evento desse tão importante, que não é apenas só sobre lazer e esporte, mas de grande aprendizado para todos nós jovens. Eu vim aqui prestigiar nesse evento, um evento muito importante para os jovens, né, das comunidades rurais. É algo que esse jovem não tem, é a oportunidade. E nesse programa a gente vê o quanto é importante para eles, porque eles moram na zona rural, nunca tiveram essa oportunidade. Então a FAS está dando essa oportunidade para eles. E a melhoria é imensa, porque eu tenho 3 filhos que estão aqui participando hoje. Então, um dos meus filhos, eles são muito tímidos. Um deles é o Rosivaldo. E então, através desse evento, hoje eu estou vendo a interação dele. Ele está conversando, interagindo, brincando. E isso para mim é um orgulho, né? É emocionante poder ver o meu filho nessa evolução. Então, eu só tenho a agradecer. A Copa da Floresta impacta nesses jovens, né, em relação à garantia de direito deles do esporte e lazer, trazendo eles a participação colaborativa e também uma participação de competição saudável. O projeto de Cara é o projeto de desenvolvimento integral das crianças e adolescentes de áreas ribeirinhas, né? Aqui em Presidente Figueiredo atende a 8 polos e está desde 2022 com a parceria da Unilever. Os eventos da Fundação Amazônia Sustentável, através do projeto de Cara, ele aproxima as pessoas para uma interação entre a juventude sem distinção de cor, raça ou credo. A Vila de Balbina tem a satisfação de acolher todos os profissionais da Fundação Amazônia Sustentável, todos os atletas do município de Presidente Figueiredo, das comunidades que se engajaram na promoção deste evento. Nós estamos agradecidos pela Fundação sempre envolver os nossos jovens, envolver as comunidades rurais, que às vezes não são assistidas, e a Amazônia Sustentável tem esse carinho e esse cuidado, né, de estar com a gente. Eu só tenho muito a agradecer. Obrigado. Estou muito feliz que a FAS tenha trazido a Copa da Floresta. Obrigado, FAS.